portas abertas. Só que isso é muito relativo, porque eu tô fazendo pro meu tamanho. Eu sou... Na verdade, se você for fazer esse tamanho aqui, ele serve pra uma criança, um pré-adolescente, uma criança de 10 anos. Aí se você quiser fazer menor, você vai ter que ir diminuindo ou aumentando de acordo com o tamanho da sua criança. Por isso que é bom você medir o tempo inteiro a peça na pessoa que vai usar, mais ou menos, pra você ver até onde você tem que ir com aumentos ou não aumentos. Eu trabalhei aqui 16 carreiras e eu fui, mais ou menos, eu fiz umas três carreiras de aumento aqui. A cada 8 pontos eu aumentava um, pra dar uma abertura. Agora aqui eu vou fazer um charme mesmo, vou fazer um acabamento na pontinha pra não ficar assim, né, na ponta. Então, o que eu posso fazer aqui? Colocar um ponto baixíssimo. Tá vendo? Agora aqui, um ponto alto. No mesmo buraquinho, outro ponto alto. E mais um ponto baixíssimo. Então, eu vou fazer isso a volta inteira agora. Bom, aqui eu comecei a colocar umas correntinhas, tá vendo? Pra começar o nosso rabo. Então, eu coloquei 10 correntinhas aqui, tá vendo? E agora, eu vou fazer... Opa! Pontos altos nessa primeira carreira. Aqui, gente, terminei, né, fiz a primeira carreira, né, virei o trabalho. Agora eu vou fazer 3 correntinhas. E no mesmo buraco de ponto, vou colocar mais 2 pontos altos. Virou, sobe 3 correntinhas e agora não faz os aumentos, né? Segue normal essa carreira. Agora aqui onde a gente vai fazer o último ponto, a gente vai fazer 3 pontos altos no mesmo buraquinho. Então, tá vendo? Tá aumentando de um lado. Agora, virou o trabalho de novo, subiu 3 correntinhas, faz 2 pontos altos no mesmo buraquinho do ponto. E segue agora até o final da carreira sem aumento. Bom, aqui eu já tô, acho que tá num tamanho legal. Todos esses aumentos, né? Então, ficou assim a peça. Eu trabalhei isso por 6 carreiras, então você vai fazer esse esquema, tá vendo? Sempre aumentando 3 pontos numa das pontas por 6 carreiras. E vai repetir esse mesmo processo agora, só que do outro lado eu vou mostrar pra vocês. Então aqui eu vou deixar um fio considerável, né, grande, pra gente conseguir depois costurar. Bom, aqui é o seguinte, eu peguei essa peça mesmo. A gente vai pegar aqui na primeira correntinha, tá vendo? Não da parte que tá grande, da parte que tá pequenininha. E eu vou embutir agora esses fios aqui. Vou subir, né, 3 ou 2 correntinhas que vocês queiram. E vou fazer essa carreira copiando a carreira que tá aqui embaixo, tá vendo? Com o mesmo número de pontos. Copiou igualzinho, tá vendo? Ficou espelhadinho. Vamos virar trabalho e fazer os aumentos agora. Então, fiz as 3 correntinhas e 2 pontos altos aqui na extremidade. E agora, eu meio que vou embora com isso até ficar igual o outro lado, ou seja, aqui com 6 carreiras. O rabinho ficou assim... Gente, não liga não se eu estiver tremendo a câmera, porque tá sendo um problema gravar essa peça, porque ela é gigante. E daí, olha, ficou assim a minha base. Ficou gigante também, tá vendo? Então, vamos lá aplicar o rabinho até a nossa base.